Bem, pessoal, isso aqui é uma casca de mamorana. Eu já postei o vídeo aí pra vocês, hein, sobre essa castanha aqui, também conhecido castanha do Maranhão. Vocês podem ver aqui que essa parte aqui que protege as castanhas, ela tem um pouco dessa penugem interna aqui, uma fibra aqui. Isso aqui eu vou tentar carbonizar e ver se eu consigo fazer fogo. Isso aqui é um pedaço da casca da mamorana que eu já carbonizei. E eu vou tentar tacar fogo agora nisso aqui com o Striker. Tentar utilizar aí. O problema desse material é que ele é muito frágil. Eu não sei se ele vai. Eu vou conseguir dar uma pega aqui na pedra para tentar iniciar o fogo, que ele é um pouco quebradiço. Talvez o que você tenha que fazer é colocar ele no chão e tentar faiscar em cima. Começa a quebrar, ó. Então eu vou tentar colocar no chão e tentar acender. Então fica a dica aí do Noinha. Ah, casca de mamorana. Beleza?